sucesso de vendas. Segunda etapa também, agora tem terceira etapa para você que quer ter sua casa de campo, para você que quer continuar trabalhando aqui na capital e morar pertinho daqui, entre Campo Limpo Paulista e Atibaia. Quanto tempo eu demoro da Marginal até o empreendimento? 35, 40 minutos. Beleza, pela Via Anhanguera. A gente vai falar um pouquinho da infraestrutura de Champrivé. São lotes de 700 a 2 mil metros quadrados, onde você tem asfalto, luz, água, telefone, coleta de lixo, correio, enfim, toda a infraestrutura necessária para você e para sua família. Agora, a infraestrutura de lazer. Você tem sede com restaurante, tem campo de golfe, tem quadra de tênis, piscina, cavalos. Aí as crianças que gostam de cavalgar lá também vão encontrar os cavalos, né? E a pessoa que quiser passar um final de semana, um dia lá, pode ir tranquilamente? É, nós temos chalés, inclusive, pode ligar, reservar. Mas também pode passar um dia agradável com as crianças, tem monitores, almoço, muito bom. E se você quiser construir a sua casa, tem a equipe Champrivé de engenheiros, arquitetos, vão construir, o preço é fixo, facilita o pagamento para você e pronto, você fica sossegado, isso se você quiser. Agora, você tem que aproveitar essa oportunidade de ter o seu lote de 700 a 2 mil metros quadrados. E a gente vai falar aqui que fica entre Campo Limpo Paulista e Atibaia, você está pertinho de Atibaia, e agora da forma de pagamento. Ele está fazendo uma promoção especial para você que está assistindo ao Shop Tour, o preço à vista ele facilita em 3 vezes para você sem juros, então a partir de R$27.900, você compra o seu lote aí em Champrivé, entre Campo Limpo Paulista e Atibaia. Agora, uma outra promoção especial, ele tem 20 lotes. 20 lotes que você vai fazer o quê, Kelvin? 20% de desconto esta semana. Então não dá pra perder, não. Oportunidade única pra você, gente. Pode ligar pra pedir o mapa, tá? Ele vai passar o mapinha pra você através do fax. E você pode ir até o local, pode visitar, pode levar a família e todo mundo. 4039-3635 é o telefone, é só ligar e correr. Champrivé.